Pessoal, hoje a maré tá bem baixinha ainda, ó. Na tábua de marés, o pico da maré baixa hoje foi meio-dia. Ó, então, aqui o comecinho da praia de Pajuçara, ó. Olha o bancão de areia que faz aqui. Tem espaço gigantesco, ó, das crianças, das famílias. Tá vendo? Comecinho da praia de Pajuçara, esse aqui. Pode ver que a praia tá limpinha também. Ó. Praia limpinha, água quente. Isso aqui é domingo, né? Domingueira. Nessa época do ano, maré baixa tá sendo perto do meio-dia. Isso aqui, ó. Olha isso, que beleza que fica, ó. Olha o tanto de areia e o tanto de espaço, olha isso. Isso a gente tá começo de julho, começo de agosto, né? Começo de agosto e já tá assim. Daqui pra frente, tendência é lotar mais, né? Lotar mais de turistas e começar mesmo a grande movimentação de gente. Agora é mais ou menos 1 hora da tarde desse domingo. Pisar na areia um pouco. Várias partes. Mais um pouco, que é bom.
da praia de Pajuçara. Thank you.
voltar. Aqui mais pra frente ali tem um banho de lua. Passeio noturno nos arrecifes de corais. Jangadeiros. Essas jangadas aqui fazem os passeios até as piscinas naturais. E daí cada época do ano, é um valor diferente. Agora deve estar em volta de 40, 50 por pessoa, mais ou menos. Thank you.
crepes. Crepes da praia. Outros que vão também. Tem uns churros aqui que é bom também. Sabe que a areia, durante uma época do ano, ela é inclinada, sabe? Então, aqui onde ficam os guarda-sóis aqui, então depende da época do ano mesmo.
saindo do meu quarto. Já é saindo do meu quarto. Olha! Barranquilla se baila sin sé. Nel Barranquilla cero. Até o fim da feira de artesanato é a praia de Pajuçara. Aí depois, essa praia de Sete Coqueiros é só alguns metros. E aí depois já começa a praia de Ponta Verde. Pera aí, caipirinha.
dia de rua fechada, porque é domingão. É, a rua da Orla aqui, a prefeitura fecha. E aí não tem carro, não tem. Só pode transitar a pé, né? Enfim, essa orla aqui de Maceió, para passear, para caminhar, para se divertir, é a melhor orla do Brasil, sem dúvida. Sem sombra de dúvida. Água de coco e da cervejinha, pé na areia. Onde forma o caminho de Moisés, né? Aqui, ó. Na frente do supermercado Palácio, na frente da Porta Infinita. Ali. Água do mar. Os caras acham que é viado, velho. O cara chama, ninguém quer vir. Pessoal, tudo que a gente andou até agora, ó. Desde lá da ponta até aqui, ó. E parece uma distância grande assim, mas pela praia é rapidinho. Olha, chegando aqui um pouco mais pra frente, você vai ver a quantidade que já começa, né? Pessoal jogando altinho aí. Que essa com a bola de futebol, né? Mas ali na frente é o verdadeiro, a verdadeira concentração dos dos jogadores de altinho, né? Thank you.
É na areia. É feirinho. Toda pra cá, e aqui você pode ver que é o pessoal mais jovem, né? Thank you.
farol de Ponta Verde, né? Marco dos Corais. Sempre bem movimentado, né? Tanto de gente. E aqui nos Recifes, perto do farol aqui, formam as piscinas naturais. Né? Essas estruturas. As estruturas da arquitetura aqui embaixo. Japonesa. Bora pegar a bola lá, bora. Japa. Água do mar. Bom, essa época do ano aqui tem bastante areia, tá vendo? Areia grossa. Mas aqui geralmente é mais empedrado assim, por conta dos arrecifes, né? Farol de Ponta Verde. Vou mostrar aqui. Vocês veem essas formações. Areia. Maria, onda rosa, a marcha.
pode fugir disso. Não tem jeito, né, cara? A vida de todo mundo. Não vou. E não sei a cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno frente. a gente pede para mostrar mais a água, né? Então, 360. Ele
lembrar do tempo e onde eu via mundos.
na língua, amor. Para, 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 para. Okay.